Então, há 5 anos. Qual é a segunda etapa? Ah, sim, então. Então. Que eu queria dizer é que essa fotografia, no momento que estamos falando, ainda não existe, porque a Roberta não a escolheu. Então, é por isso que estou falando de uma tela preta, completamente preta. Esse vídeo pode ter sido o resultado do que acontece quando você assiste 4.349 filmes. 3.400.000. O que se toma torna memória. O que desaparece na memória. O que recriamos. Há um tempo terminei um filme que devia ser lançado ainda este ano. Este filme gira 8 horas e 48 segundos. E consiste em muitos planos de telas pretas muito escuras em imagens. Quem assistiria a um filme de 8 horas? Se não forem cinéfilos interessados com antecedência. Além disso, quem lê todos os livros na íntegra, palavra por palavra? Mas não é sobre isso que escrevo, ué, mas não principalmente. Escrevo sobre resistência, sobre como tornar a vida possível apesar de todas as formas de morte, ou, no caso dos povos originários no Brasil, apesar de tentarem matá-los de todas as formas há mais 500 anos. Essa jornada pela Amazônia, para muito além da geografia, é também uma investigação sobre as resistências possíveis no momento em que vivemos, impossível na emergência climática e da sustentação em massa das espécies. Os filmadores encorajam esse filme para veja no cinema. Uma experiência que os diretores recomendam, mas que passei em uma tela pequena, pessoalmente em duas partes, passando grande parte do meu tempo no meu telefone, repetindo no tempo dos cenas, confundido apesar dos fones de ouvido, os barulhos dos dinossauros afiados na minha janela, como os da região japonesa de Kansai, etc. Caminhamos para um desencorajamento da experiência monovisual, monotela, um estímulo de monoconcentração visual, a hipersensibilidade. É um filme georgiano assistido anteriormente no Mubi, sob o CEU de Kutaisi. Muitos diálogos acontecem fora da tela, dissociando imagem e som. O primeiro fazendo o papel ora da ilustração, ora da interpretação, para o qual cada espectador pode passar. Este filme não é para ver. No meu trabalho anterior, É interessei-me para por viver João intensamente. César Monteiro, cujo local do É filme para agente desvendar descrevo os no meu grandes vídeo mistérios da anterior, nossa infância. e mais Será que especificamente Branca pelo Neve seu penúltimo viveu feliz para filme, sempre? como este Branca de trailer Neve não quer ser minha estridente. noiva. Diz que mudei depois que a tirei do caixão e a trouxe para aqui. Estou apaixonado. E por quem? Branca de Neve. Quem me dera estar junto dos anões. Mais Um filme de João recentemente, César Monteiro. descobri a filmografia de Edward Owens, Jogos de Luz e Encontro no Escuro. Em um nível teórico, reouvir Guy Debord me traz algumas pistas Feito lá, reconfortantes e uma desonrado, turbulência vendido e emocional preso, o revolucionária. revoquei a notre
Assim, as chances dos intervalos são mais adequadas do que qualquer outra para evocar um intervalo da vida. Para descrever efetivamente esse período, seria necessário mostrar muitas outras coisas. E daí? Devemos antes compreender a totalidade do que foi feito, o que resta a ser feito, e não acrescentar outras colunas ao velho mundo do espectáculo e da memória. Para encontrar a forma desta obra, aqui, que eu queria que fosse mais teórica do que prática, é, afinal, uma questão de entrar na minha cabeça, onde fica esta cabana, cuja biblioteca contém mais obras do que eu poderia ler, e usou a forma do desktop movie, emprestada em particular de Chloe Gary Berlin e também de outras pessoas. A vontade de compartilhar é grande, mas às vezes a vontade de não incomodar é ainda maior, quando o dom é desrealização, o compartilhamento é efetivamente uma demanda, e o custo exigido da outro na multiplicação das mãos que escrevem, a liberação do acesso a um número inquantificável de obras, e um custo de tempo e necessidade, a criação não pode se satisfazer como curto prazo. Também, tendo aqui a tendência de perceber o médio e o mais longo prazo que me empurro para a criação do dia. Nesse transbordamento das imagens, pode ser procurar apagar a imagem ativamente, como em Les Théories Fantômes, ou, em seu relativamente mais famoso, Nostalgia, ou deixá-lo aparecer, em vez de forçá-lo a aparecer, como de costume, com moderação. Através deste conjunto, faça da imagem memória uma imagem memória. Participe do Atlas, da obra Mnemosyne. Retenho alguns filmes deste movimento. Filmes que eu vi ou que eu não vi. Que eu não vi. Georges Didier Berman disse: a imaginação é de fato essa linguagem universal que serve para tudo, o melhor e o pior. O pior dos mantras, como o melhor dos astras. A imaginação abandonada a ela mesma, é o pior. Ela produz então monstros impossíveis e deixa proliferar as extravagâncias e erros de uma sociedade civil. Abandonada à ignorância ou a interesse, o que fazer para conduzir sua crítica? Censurar é justamente o que a Inquisição tenta fazer. É injusto e ineficiente. É um obscurimento ou outro. De toda maneira, antropologicamente falando, ninguém saberia suprimir as imagens ou a imaginação de que o homem interiormente moldado. É preciso, portanto, investir neste terreno perigoso e convocar a imaginação como a razão e sua falsa inimiga. A arte nomearia então o lugar em que essa dupla convocação é tornada possível, unida à razão, à imaginação e à mão das artes. Aristóteles enunciava que não se pode pensar, mesmo conceitualmente, sem imagens. Como Georges de Dubeman escreverá sobre o Atlas Mnemosyne de Apiwakpo, será uma questão de ter coletado para, por sua vez, redispersar, para oferecer paixão de novo cega, fecha os olhos para ver. Seu autorretrato. O pior cego é aquele que não quer ver, e o pior surdo é que não quer ouvir. Velho cego, quem tem um olho é rei. É, para muitos, a capital do Brasil ainda é Buenos Aires. E o Brasil é um país de negros, mas ainda é o país do futuro, dizem. É, por que esse silêncio? Vamos examinar o resto do carnaval. Contam maravilhas em Technicolor.